Subterrânea, rapaz, mais rápido! Ai, o que será que está acontecendo lá fora? Ai, eu não posso aparecer, porque senão eles vão me pegar. Não sei o que podem fazer. Cuidado, desgraçado! Eu te pago para derrubar as caixas. Então tenha mais cuidado. Se quebrar alguma coisa, fique sabendo que eu vou descontar do seu salário. Vamos! Isso é o que dá contratar jovens, Sandro. É, mas se pegarem eles, são menores de idade e não vão ser presos. Isso tem razão. Como isso caiu? Menina, esqueceu as torneiras abertas? Ficou inundado. Está tudo molhado e a água não para de sair. Por favor, senhora. Pelo amor de Deus, deixa levá-la para o meu quarto, por favor. Para o seu quarto? O que está pensando? Que eu sou uma idiota ou o quê? A minha filha. Minha filhinha linda. Ai. Marina, você e a Laura comecem a secar, tirar essas coisas e arrumar essa bagunça. Coloco a menina aqui, patroa. Sim. Silvana, a minha querida... Senhora, pelo amor de Deus, eu imploro, não a deixe aqui. Está muito úmido. Ela pode ter uma pneumonia, por favor, senhora. E onde podemos deixá-la? Olha, mande ela para o meu quarto e eu mesma cuido dela. Não, não. Me leva para o meu quarto. Mesmo com essa besta da Mariana, me leva para o meu quarto. E quem foi que lhe disse que a Mariana está lá? Não, não, ninguém. Eu escutei. Eu conheço ela, eu ouvi vocês falando e mesmo odiando ela, eu prefiro ficar no meu quarto. Então você odeia a Mariana. Pois eu vou fazer a sua vontade.
Navarro, leve-a para o seu quarto, onde está sua amiga mais querida. Para. Mas me solta! Fica quieta, menina. Me solta! Só me faltava essa. Babá! Eu já vou, querida. Ai. A mim me fascinaram.